Olá pessoal, tudo bem? Eu sou Ninho Vidigal, sou William de Paula Ninho Vidigal. Eu sou guia de turismo aqui, eu sou nascido e criado na favela do Vidigal. Hoje nós estamos tendo aqui uma experiência maravilhosa de quebrar paradigmas, quebrar estereótipos. Hoje nós estamos aqui no empreendimento local, na sustentabilidade, no turismo desenvolvimento. Então, falar desse grupo do Sebrae para mim, hoje foi só energia, troca de energia. Na verdade, a gente dá muito e hoje a gente recebeu muito aprendizado, experiências. Eu sou um colaborador da Favela Inc., favela incubadora que incuba projetos sociais, e eu, como guia de turismo local, visitamos hoje o Parque Ecológico, visitamos hoje a história do Vidigal, contada por esse guia que vos fala. Falamos sobre fator histórico, as fases, né, do Vidigal e o que se transformou esse Vidigal. Hoje aqui a gente está no lugar mais valorizado do Rio de Janeiro. A gente recebe aqui aproximadamente por final de semana mais de 2.000 pessoas nessa casa de show. Mas foi uma conquista, foi através de luta, de experiência. Nós estamos agora finalizando a nossa experiência no Mirante do Arvrão. Então venham, participe, fomente essa experiência. Vamos criar um turismo na perspectiva do Sebrae, que é muito importante, trabalhando a sustentabilidade e o desenvolvimento social e cultural. É isso que eu acredito, e passando pela educação. Eu sou fruto de Paulo Freire, aí não tem jeito, né?